Isso mesmo, agora foi. Já foi gravando, eu tava no zero ali. Aí, Rotem, dá um salve. Ixi, acho que eu vou tirar de 4K, que ela fica meio lenta, mano. E aí, lindão? Fala aí, tua experiência aqui no pico do Jaguaré. Pico da Pedra Grande. Ai. E aí, Zé? Fala aí, tua experiência no pico do Jaguaré. Rapaz, o bagulho é louco aqui, hein? Pra subir aqui tem que ter braço, hein? E aí, tu também? Punho. Se não tiver punho, não vai não. Não vem não. Não... vem aqui você, vem. Olha lá, olha lá, olha lá. Viver é diferente de estar vivo, papai. Esqueça tudo. Fala aí tua experiência. Moleque, e aí? O bagulho é difícil, papai. E aí? É muito difícil, de Dá um verdade. beijinho aqui também. Receba, papai. Tá tudo novo lá, meu irmão. Sai de problema, meu irmão. Irado, hein, mano? Caramba. E aí? Fala aí. Viver é diferente de estar vivo, doido. Ó, se liga aí. Chama.